No ano passado, o Wesley, ele participou do Bem na Hora, sabia? É, participou. Como exemplo de superação, ele tem o movimento de apenas um braço, mas é atleta de crossfit. Dessa vez, o nosso encontro com ele é para mostrar o apoio de uma galera que está se mobilizando para ajudá-lo a participar de um campeonato mundial que vai ser, sabe aonde? No Canadá. Veja. E aí, gente, tá com fome? Olha, eu estou vendendo uma pizza para ajudar um atleta que foi classificado para participar de uma competição de crossfit no Canadá. Ele é daqui de Araçatuba e é esse competidor que nós vamos conhecer agora. Essa classificação acontece pela internet, a gente faz inscrição. É mundial, eles mandam as provas pela internet, um e-mail, você faz a prova, tem uma semana para fazer, você manda. E com isso vai contar uma pontuação, são cinco odds, cinco provas. E dessas cinco provas, classifica 12, que é para o mundial, que eu fui classificado. Você ficou surpreso com essa classificação? Muito, muito, muito. No último dia eu achei que não ia classificar mais, eu e a Milene. Aí a própria Milene falou assim, ah, você vai receber o e-mail da classificação. Aí à noite recebi, os dois chorou. Na verdade, o Wesley já é conhecido na telinha do Bem na Hora. Porque no ano passado nós fizemos uma reportagem para mostrar a história de superação dele. Aos 21 anos de idade, ele sofreu um acidente e perdeu o movimento do braço esquerdo. Desde então, teve que se adaptar a uma nova realidade. E o treinamento, gente, está a todo vapor para o Wesley conseguir participar da competição no Canadá. É isso mesmo, né, Wesley? Tem que treinar. Tem que treinar. Preparação a mil, duas, três horas, quatro horas, cinco horas, que depende do que fazer, a gente faz. Todos os dias? Todos os dias. E a coach já está aqui do lado para puxar a orelha. Ela é brava? Brava. Brava, chata, pega no pé e não deixa comer lanche. Tem que ser assim mesmo, né? Dieta, né? Dieta. Tem que seguir a risca, senão não chega lá para fazer melhor, né? Tá feliz de participar dessa competição? Muito. Chegar na hora lá, a ficha vai cair. Não caiu ainda, na hora que chegar lá, cai. E aí, Mila, deixa eu chegar um pouquinho aqui perto de você. Me fala, ele tá se dedicando pra valer mesmo? Tá se dedicando bastante. A gente já mudou os treinos, tudo, né? Já estamos começando a fazer uns treinamentos mais intensos. Pra ajudar o Wesley a competir no Canadá, tem uma galera empenhada em fazer várias iniciativas, como feijoada, tem até vaquinha online e venda de pizza. Tem um link, né, que a pessoa pode estar acessando e lá ela pode doar a quantia que ela quiser, né? E a gente estipulou um valor, né, que é o objetivo nosso para poder custear toda a viagem. E a gente está se superando já com as arrecadações e a gente espera chegar no valor do nosso objetivo para ele poder agregar, né, na viagem, na passagem, nos gastos que ele terá nessa viagem para o Canadá. Quanto que vocês estimaram que ele vai gastar? Uns 25 mil. Ele é uma inspiração, tanto para mim como para todos que estão aqui. Eu vejo pessoas olhando em volta dele. Se a pessoa está ruim, não consegue, ele está conseguindo, não, eu tenho que conseguir, vai. E ele mostra, ele dedica, e cada vez mais ele transforma. E todos que estão nisso em volta, mexem com as pessoas, sim. A gente vê todo o esforço dele, né? Toda a superação. Desde quando ele começou, quando ele chegou aqui. Desde quando ele pegou um querobel até ele passar pela barra, a gente passou por todas as etapas, até assim. Quando ele entrou para nós foi uma surpresa, porque a gente nunca tinha tido um adaptado, né? Então, assim, todo mundo trabalhou junto na adaptação da corda, na adaptação de uma barra, ajudando ele no Open, que seria esse qualifier que ele fez. E ele ter conseguido para nós é, assim, é uma superação de todo mundo, né? É como se fosse é uma causa de todo mundo. Então todo mundo abraçou a causa por conta de saber toda a dificuldade que ele passou e que a gente sabe que para ele é um sonho. Né? Gratificante, a gente fica feliz, né? É um apoio de amigo, a gente não, às vezes não espera, todo mundo ajuda e a gente vai tentar arrecadar o máximo de dinheiro aí para ir para o Canadá, né? É o sonho de todo mundo. Qualquer ajuda é bem-vinda, a gente precisa de patrocínio, a gente está vendendo pizza, fazer tatuagem, rifa tatuagem, feijoada. Então, só ajudar, galera, qualquer ajuda é bem-vinda.
Wesley, a gente tá torcendo por você, cara. O campeonato vai ser no mês que vem. E o Wesley, o pessoal que está tentando ajudar ele, ainda não conseguiram juntar dinheiro suficiente. Então, todo apoio é sim muito bem-vindo, inclusive de patrocinadores. Ajudar é uma forma de incentivar ainda mais alguém que poderia estar acomodado e que, em vez disso, quer valorizar o nome do nosso Brasil. Vai lá, campeão, vai dar certo.